O mito do mercado perfeito. Autor: Gustavo Poletti, fundador da Universidade Libertária. Existe um mito, mesmo entre alguns liberais, de que o mercado é infalível, de que ele é perfeito e que se temos um problema, basta deixar a mão invisível do mercado agir e todos os problemas se resolverão como num passe de mágica. A primeira coisa que precisamos entender é: não existe algo como uma solução final para um problema. O mercado é um processo, e como tal, está em uma constante busca, através de tentativas e erros, de encontrar soluções melhores. Dado esse cenário, já podemos desconsiderar que o mercado seja perfeito. Além disso, para reconhecer que o mercado não é mágico, é preciso aceitar que ninguém possui todas as informações para responder todos os problemas. Apenas o empreendedor que está atento às oportunidades e disposto a aceitar os riscos de falhar é quem pode encontrar a resposta. E aqui temos outro ponto muito importante. Aquelas pessoas que não estão dispostas a tomar o risco de empreender não são capazes de encontrar a solução, seja porque não saíram da inércia, seja porque não vão pagar o preço de seus erros e, portanto, nem ao menos vão saber se erraram nem preciso dizer que o estado se encaixa nessa segunda categoria entretanto para esse mecanismo de recompensa aos que acertam e de prejuízo aos que erram funcione alguns pré-requisitos são necessários nada adianta um livre mercado em que ao errar os prejuízos sejam mitigados para proteger a economia ou um livre mercado em um setor em que se é obrigado a pagar um preço mínimo na logística, ou ainda um livre mercado em que as regras mudam no meio do jogo. Peter Butek, em sua explicação sobre a mão invisível de Adam Smith, elenca esses fatores, respeito institucionalizado à propriedade, aos contratos e ao consentimento. Essa é a verdadeira maravilha do livre mercado. Não é algo mágico ou místico, é simplesmente cada empreendedor buscando e encontrando o caminho mais curto para atender à necessidade de alguém. Sem precisar prolongar ou alterar esse caminho para atender aos interesses de terceiros que interferem de forma coercitiva, encontrar as respostas fica muito mais fácil. Fim do microartigo. Vai lá na descrição, dá uma visitada na Gazeta Libertária, lá tem as referências que esse artigo deixou aqui para você dar uma lida a mais. Não se esqueça de deixar aquele like transcendental, fazer aquele compartilhamento irrefutável e, se possível, apoie o canal que isso ajuda bastante. Abraço, tchau!